Galera, provavelmente você que está assistindo esse vídeo já passou, vai passar pela triste experiência de deixar o seu aparelho cair no chão. E se por algum motivo, quando isso acontecer, a sua tela trincar ou parar de funcionar alguma parte, é muito interessante você ter instalado ou pelo menos conhecer o tipo de aplicativo que eu vou mostrar aqui hoje, porque ele pode acabar salvando seu celular algum dia. E aí pessoal, estou esquecendo hoje mais um vídeo do canal Paradoxo. E galera, como vocês podem perceber, estou aqui na tela inicial do meu celular. E como tem ficado cada vez mais frequente a gente ter telas cada vez mais longas, se eu quiser acessar aquela parte lá de cima dele, o que eu teria que fazer seria manualmente clicar ali para poder digitar o nome de alguma coisa, o que às vezes utilizando o celular com apenas uma mão pode ser um pouco complicado. E justamente por isso que essa ideia vai de encontro àquela outra que eu mencionei no começo do vídeo, porque eu posso simplesmente com uma única mão ativar um atalho deslizando aqui em alguma parte de baixo do meu celular. Vai aparecer um extensor aqui de cursor do nosso toque e eu posso clicar lá na parte de cima estando com o dedo aqui na parte de baixo do celular. E aí eu posso pesquisar o que for com apenas uma mão, já sumiu aquele pequeno atalho que apareceu, mas caso eu queira ativá-lo novamente eu posso deslizar ou da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda, fazer um pequeno gesto aqui na parte de baixo do meu celular e como vocês podem perceber, vai aparecer novamente uma bolinha lá em cima que eu controlo com essa outra bolinha aqui de baixo. Além desse aqui, que é um toque um pouco mais sutil, eu também vou ter essa outra possibilidade que eu até prefiro, na onde eu posso simplesmente clicar aqui embaixo em um botão que está quase invisível e eu vou ter esse novo touchpad aqui, que basicamente vai ter a mesma função daquilo que eu mostrei antes, mas você pode acessar a sua tela inteira a partir aqui desse único quadrado na parte de baixo. Então eu tenho até alguns atalhos, caso eu queira, por exemplo, levantar aqui a minha gaveta de aplicativos, caso eu queira deslizar para o lado, voltar para minha tela inicial, ir da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda. Se eu quiser simplesmente, sei lá, clicar e segurar para fazer alguma coisa, eu posso vir aqui e clicar nesse único botão. Ele vai clicar e segurar no ponto da tela que eu posso ter pré-definido ali em cima. E é um atalho bastante útil, principalmente para essas situações que eu comentei. Caso você esteja com alguma parte da tela na onde você não consiga clicar, você pode utilizar algum desses atalhos para posicionar o cursor ali na parte de cima, que você não conseguiria clicar por causa do touchscreen, ou simplesmente porque você está utilizando o celular com uma única mão, e aí você controla o que você quiser através desses atalhos aqui. Que de uma maneira bem simplificada, basicamente vai, como o próprio nome sugerir, dar algumas funções mais inteligentes para o cursor, né, para o ponteiro aqui de toque da sua tela. E para fazer isso, você pode utilizar alguns aplicativos que eu não vou falar, cara, usa esse daqui especificamente, apesar de eu mostrar alguns exemplos aqui. Se você entrar na sua Google Play Store nesse exato momento e pesquisar por Smart Cursor, vão aparecer vários que você pode deixar instalado para alguma situação dessa daí, ou pode tentar instalar caso você já esteja no pior cenário possível, mas você pode vir aqui e testar qualquer um deles. As minhas sugestões, como vocês já viram aqui, são esse que é o mais simples, eu já mostro como instalar, mas como vocês viram, a principal utilidade dele é que você pode deixar ele instalado aí sem atrapalhar em nada o seu uso, e aí quando você precisar você faz um gesto e aí vai aparecer um cursor extra ali, ou você também pode instalar esse outro que é um pouco mais, digamos assim, robusto, né? Que inclusive eu posso deixar ele minimizado. Se vocês derem uma olhada com um pouco mais de atenção, vão perceber que tem um pequeno botão flutuante aqui, e quando eu clico nesse botão, aquele painel extra ali aparece com todas aquelas funções que eu mostrei antes aí. Mas vamos por partes, né? Vamos mostrar como é que você instala cada um deles e depois configura. Começando então pelo mais simples, que é o Auto Cursor, link aí na descrição, gratuito lá pela Play Store. Você pode clicar em abrir e ele vai pedir uma pequena configuração assim que você baixa ele, que é essa daqui de conceder permissão manualmente. Você clica no botão laranja, procura algo como apps transferidos por download ou aplicativos baixados. Vão aparecer vários aplicativos aqui. Você procura o nome Auto Cursor e ativa. Talvez apareça um pequeno aviso falando das implicações que esse aplicativo vai ter, mas ele realmente precisa dessas permissões para poder clicar em qualquer lugar da sua tela. Você pode dar um ok nesse aviso. E aí já pode voltar para o app, ele já vai estar ativado. Isso aqui é o mais legal dele, ele é bem simples, só dá aquela permissão,
ele começa a funcionar. Caso você queira fazer alguma configuração extra, você pode, eu já volto aqui, mas em qualquer tela que eu estiver e eu fizer um gesto, vocês podem perceber que vai aparecer essa bolinha roxa aqui na parte de baixo, e acima dela vai aparecer uma outra bolinha lá em cima, que é justamente controlada por essa principal. E ela fica visível apenas por alguns instantes. Se eu não utilizar, ela vai sumir. E aí, se eu quiser ativar de novo, posso fazer um gesto tanto da esquerda para a direita ou o contrário também, e aí eu tenho isso daqui. O legal desse aplicativo é que, além de você poder clicar nos lugares usando essa bolinha como referência, você pode pré-programar um gesto rápido. Então eu posso clicar e segurar nessa bolinha roxa e, por exemplo, arrastar. O gesto que eu fizer enquanto eu clico e seguro, ela vai repetir depois. Então olha só, eu vou clicar e segurar aqui, vou arrastar, e quando eu solto, ela repete esse gesto. Nesse caso, foi útil para poder selecionar um texto, mas dependendo da situação, você pode utilizar para alguma outra coisa. E além de você poder fazer isso, você tem várias pequenas configurações para poder mudar, por exemplo, como aquela bolinha se apresenta. Vindo aqui em definições, colors, mudar a transparência, a cor. Infelizmente a maioria dos recursos é paga, mas você pode mexer em bastante coisa com relação à velocidade, comportamento e até como que essa bolinha vai aparecer, além do tamanho, sensibilidade, o que pode até ser útil em alguns jogos. E a parte ruim é que aqui dentro as configurações, elas estão em inglês no geral, mas lá no começo, aquela tela principal de configuração, ela já está toda em português para facilitar a vida de vocês, e até algumas coisas aqui já foram traduzidas. Aqui eu já comentei desse app no canal, tem algumas configurações extras, tem um card aparecendo para quem quiser dar uma olhada. Já o segundo app, que lembra basicamente o touchpad aí de um notebook e de alguns outros aparelhos, download também aí na descrição, ele precisa de uma configuração extra. Então você abre, ele é mais rápido pelo menos nessa parte, você tem que clicar em start aqui na seção de cima, talvez você já seja levado direto para essa tela, ou você tem que fazer aquele procedimento que eu mostrei agora há pouco no outro app, né, de procurar os serviços transferidos. Mas enfim, aqui você vai localizar o mouse cursor touchpad, vai habilitar ele, talvez apareça um pequeno aviso falando das permissões necessárias e das implicações disso, mas pode marcar que você está ciente e dá um ok novamente. E aí a gente já tem, como vocês podem perceber, esse touchpad flutuando aqui. Caso eu queira escondê-lo, basta clicar nesse botão, sei lá, rosa, meio laranja aqui no canto, e aí vai ficar flutuando aqui esse ícone, que aliás eu posso voltar ali no próprio aplicativo. E tem várias opções de customização, eu posso vir aqui em Minimize, Opacity, eu vou deixar aqui em 10, que é o mínimo que a gente consegue. Aí você dá um ok lá em cima, e aí quando o ícone ficar flutuando, como vocês podem ver, tem alguns anúncios ali na configuração, eu vou ter ele bem transparente, quase que nem dá para perceber. Mas quando eu clico, eu volto a ter acesso aqui, novamente aquele cursor do mouse. E aí cada um desses botões vai executar uma ação de ir para um canto, para o outro, para cima, para baixo, clicar e segurar, abaixar, como vocês podem perceber, a minha status bar, entre várias outras coisas, além de alguns atalhos também aqui, para poder voltar para home, abrir os apps recentes ou simplesmente voltar. E nesse caso, eu ainda tenho algumas configurações extras para o caso do cursor, caso eu queira mexer em como ele vai se apresentar. Então, por exemplo, eu quero que ele fique mais com a cara, sei lá, do ponteiro do Telegram. Tá lá, e quando eu mexer, eu vou ter esse ponteiro, ou sei lá, eu quero que ele fique mais com a cara de um ponteiro de computador. Fica até que bem legal, fica no estilo meio retrô, e eu vou ter várias outras opções de customização, de cor, de velocidade, que como eu falei, pode ser útil em alguns jogos. E aqui na primeira seção, no Touchpad Customize, você vai ter várias opções para customizar justamente esse touchpad em si, né? Trocando atalhos, cores, posições e muito mais, além de poder escolher se ele vai aparecer não apenas aqui na parte de baixo, mas sei lá, na parte de cima. Aí você deixa isso ativado, clica lá em cima, e aí por padrão, olha só, o atalho começa a aparecer lá em cima. É claro que você pode mover isso como vocês já viram aqui, pode deixar também no padrão, que eu acho que até que funciona melhor. Mas o interessante dessa opção é que, por exemplo, se a sua tela não está funcionando na parte de baixo, aí você consegue controlar a parte de baixo pela de cima e vice-versa. Lembrando que tem vários tutoriais aqui no canal para te ajudar com essa mesma situação. Por exemplo, controlando o celular pelo computador, ou sei lá, alterando a forma do mouse, talvez isso possa te ajudar de alguma maneira, dentre vários outros vídeos que vão estar nessa playlist que vai aparecer no final desse vídeo. E falando no final do vídeo, como ele já tá acabando, se você curtiu, não esquece de deixar o seu like, e é claro que se não for inscrito no canal, se inscreve aí. Se por algum motivo não gostou, fica à vontade para deixar o dislike também. Galera, mantenha a calma, joguem o jogo, falou e até mais!